Então, pessoal, aqui é uma cidadezinha que se chama Nantua, que é o Lago de Nantua. É um lago também bonito, não é tão grande como o Aix-les-Bains, como o Lago da Suíça, o Lago de Genebra, mas é impressionante porque é cercado com essas duas montanhas. Esta aqui e a outra aqui atrás. Ele também é um lago bem verdinho, água bem limpa. Uma cidadezinha que a gente passa quando tem alguma viagem que a gente olha que passa pela rota. A gente sempre para, porque é muito agradável para mim ficar aqui. É uma cidade, esse lago também é muito bonito, uma cidade bem calma, pequena, umas casinhas bem simpáticas ali, umas casinhas bem bonitinhas até. Não sei se dá para ver lá. Cidadezinha pacata. Mas o lago é magnífico. Condomínio, pequeno condomínio de apartamentos, de uma casinha, mais uma casinha, as casinhas bem bonitas. Esse monumento, homenagem ao Deportê do Lã, 1939 a 45, pelas crianças vítimas do nazismo. Todos os franceses. A França perdeu uma batalha, mas a França não perdeu a guerra. General de Gaulle. N'oublions jamais. Não esqueceremos jamais. Aqui não esqueceremos. Mais de 1.400 pessoas recentemente a este dia. Então, 45 crianças e 75 mulheres foram paradas e encaminhadas aos campos de concentração. Mais de 800 pessoas não retornaram. Então, aqui é, eles fazem esses memoriais para ninguém esquecer, né, da grande lástima que foi a guerra, né, tragédia sem precedentes.
isso para quem é entusiasta da guerra. Não é que a gente gosta de guerra, né? Mas é que tá aí, né? Tá na cara, né? Pra nunca mais acontecer. E, infelizmente, tá acontecendo em alguns outros países, né? Parece que a gente não aprende. Infelizmente. Bom, aqui é a cidade de Nantua, na França. Tá escurecendo já, meio nublado. Já deu uma. Caiu uma chuva em alguns departamentos aqui antes de Nantua, que a gente passou. Aqui ainda tá meio nublado. Aqui o pilar do monumento, o monumento aos deportados de lá. Então aqui é a área de piquenique, o pessoal que vem de trailer pode parar aqui. Curtir o lago. Então acompanha aí um pouco das imagens aqui de Nantua. Espero que gostem de mais esse vídeo. Eu sou o Rodrigo e você está no canal Por Aí Lá. Mais um monumento no um dos principais trevos da cidade. Também em homenagem e memória dos nossos mortos. No caso, os mortos da cidade aqui de Nantua. Então essa foi a nossa passada rápida aqui por Nantua. E a gente fica por aqui. Grande abraço a todos e até o próximo vídeo.